E aí pessoal, tudo bem? Olha só, hoje tá nevando bastante, lá fora muita neve, vai nevar a noite inteira e vai fazer bastante frio. E enquanto isso, eu tô aqui dentro de casa, tá quentinho, vou mostrar pra vocês o fogo aqui. Tá vendo aí, né? O foguinho na lareira tá ligadinho ali. Daqui a pouquinho eu vou assar uma carne, fazer um churrasco ali dentro daquela lareira e vou mostrar pra vocês como que eu faço. Um abraço, te vejo já já. Aí está, pessoal. Cheguei as madeirinhas para lá, para mim pegar aquela brasa bem ali no fundo. E agora o segredo é o seguinte: essa panela é uma panela de ferro. Eu vou colocar ela lá dentro. Daqui a pouco ela vai estar bem quente. Aí vocês já viram, né? Vamos botar um bife ali. Daqui a pouquinho a gente volta para colocar a carne ali. E aí está, pessoal. Nossa panelinha está bem quentinha. Agora eu vou colocar um pedacinho de carne bem pequenininho ali, pera aí. Eita! Agora eu não vou pôr sal ainda não, vou deixar ele ali, dar uma corada por baixo, quando eu virar eu coloco o sal. Já já eu mostro pra vocês aí. Ok, pessoal, agora vou dar uma viradinha aqui na carne pra nós. Ah, que beleza. Quase pronto. Agora eu vou colocar um salzinho grosso ali. Olha aí. Sal grosso. Coloca bastante. Depois ela vai... Daqui a pouco eu viro de novo, hein? Aguenta aí. Ok, pessoal, agora eu vou virar aqui a nossa carne de novo. Que beleza. Olha aí. Vou virar queima. Agora eu jogo o sal do outro lado. Ali, ó. Sal grosso. Ali, pronto. Daqui a pouco coloco um outro pedaço pra gente poder saborear. Valeu? Daqui a pouco eu mostro pra vocês aí o corte da carne. Ei, pessoal, agora é o seguinte. Vamos saborear a carne e ver como que ela ficou, beleza? Fazer um cortezinho aqui. Cortar um pedacinho aqui pra mim comer, ver como é que tá. Delícia! Valeu! Até a próxima!